Hoje tiramos o último dia de férias para passar na cachoeira. E eu tô muito feliz porque a água tá bem geladinha e tá muito quente. E é bem cristalino, olha. Bem cristalino. Tem alguns peixinhos na água e a água é bem cristalina. As nossas coisas estão ali, já botamos no refrigerador natural. O Lelo foi o primeiro, corajoso. O Lelo foi o primeiro, agora a Jéssica tá ali, mais corajosa. Eu tô aqui ainda com a água pelo joelho. O Felipe também, aqui ó. Aqui ó. Não deu pé. Não deu pé ali? Já sei que eu não vou ali. Não, eu só vou por aqui só. Aqui ó, vou mergulhar ali e voltar. Gente, nós estamos tomando café, né? E olha só, dá pra ver um monte de peixinho. Olha, jogaram um pão pra eles comer, o Felipe jogou. Bem bonitinho, que aqui é bem rasinho, ó. Olha, gente, bem pertinho. Cristina, graus. Ah, o Leandro tá tentando Olha ali, pescar. não, olha ali, Sua asa. Meu Deus do céu, olha aí, Léo. Até o cara. É bem legal, gente, bem bonito. Dá pra vir acampar, ali em cima dá pra acampar. E lá também. Eu tava ali na água, né? Daí, tipo, eu tava em pé, assim, com coragem pra entrar de novo. A gente acabou de comer. Daí, tipo, tava vindo um galinho, assim, né? Daí eu peguei o galinho que veio na minha frente e olha só. Ele parece um pincel de delineado. Ele tem até a curva aqui, ó. Ele tem a curva, essa parte é maleável, fina. E olha só, ele começa mais grosso, tem detalhe. Cara, é muito legal. Vou mostrar com mais detalhes aqui pra vocês.
Olha só, gente. Aqui ele é maleável. Achei um pincel natural, cara. Olha que incrível. A maquiadora na cachoeira. Muito incrível. Olha só. Ele é super levinho. Ele é tipo uma casquinha, sabe? Viu, gente, como aqui é bonito? É bem legal, a água é bem transparente, dá pra ver os peixinhos. E ali é fundo, ali é bem fundo. Mas aqui na frente, até mas onde é claro, ali dá pra tomar banho. A gente tá indo pra casa agora, a gente tá instalado aqui, a gente tava instalado lá do outro lado. E espero que vocês tenham gostado do vlog, é um vlog simples, só pra mostrar como é que foi o meu último dia de férias. E curte o vídeo, se inscreve no canal. E até o próximo.